Para 3. Inicio início da Prajá, capítulo 11, versículo 26, a Torá diz a seguinte, a seguinte frase, o seguinte Pasuk. Re, Anohi, diz Moshe Rabeno. vejam, Re, que se está falando em singular, segunda pessoa, veja, Anohi, eu, notenlifnejem, eu estou colocando na frente de vocês Ayom, hoje uklala berahá, benção, e klala, ao contrário. E já chama a atenção, diz o Criacar, traz a famosa pergunta: que o Pasu começa falando em singular, em segunda pessoa. Re'e E, anuhi. Veja. E logo depois diz, Noten, Lifnechem, para vocês, em plural. Qual é a dica aqui? Muito bom. Agora vou, vou dizer a resposta do Criacaro. Mas antes, lembrando que para Parashat Re sempre a TC de Jodexelul. Inclusive está no acrônimo da palavra Re, Re, Elul e Guia. Então, voltando agora para o Iacriacaro, diz o Criacaro o seguinte. El cita a la Gemaarad, más de que, fem, que dice lo siguiente: Kediz o la Adam, kilo aya la al a persona antes de tomar una actitud, para bien o para mal, él tiene que ver y sentir, como si fuese que el mundo está en la balanza, mitad de méritos, mitad de avonot. Si él hace una mitzvah, si actitud que la persona va a tomar y va a hacer una mitzvah. Então, ele puxa a balança para o um lado positivo. Ao contrário, se ele fez uma haverá. Então, diz o re-e. veja você, pessoa física, em segunda pessoa, singular, você veja que você, seus atos podem influenciar a todos. A pessoa não pode achar e pensar que o que ele faz não tem nada a ver com a história. Por isso que nesta perachá, justamente, diz o Criacar, está a questão do das brachot e clalot. Para quem cumpre, respeita ou desrespeita a Torá que foi dita depois de atravessar o Rio Jordão, mas a Torá já está dissipando aqui, que vão fazer isso lá em Ar Gerizim e Ar Ebal, logo no primeiro dia depois de atravessar o Rio Jordão, como realmente aconteceu com Yoshua, depois do falecimento de Moisés, quando passaram para o outro lado. Pois lá, Nesse momento, receberam Arbut, cada um, cada Yehudi fiador do outro. E a pessoa não pode dizer, olha, eu faço o que bem que entendo, e o é problema meu, não, não é problema seu, é problema de todos. É como alguém que pega, já, isso o Kriakar não está dizendo, estou acrescentando, é a famosa o famoso exemplo que se traz sobre isto uma pessoa que pega e paga um camarote num barco, é, e ele tem seu quarto. E ele está tá, tá, tá fazendo um furo na parede do barco e dizem para ele, olha, você está fazendo um furo, mas eu paguei, é meu. Eu paguei por esse camarote, eu paguei pelo meu quarto. Mas disse, se você entrar água no seu camarote, vai afundar o barco inteiro, a mesma coisa a Israel Nós somos garantes fiadores um dos outros. E quando um faz um erro, isso influencia negativamente ele e o resto do povo. Y termino con como que dice su propio Kaggar en este versículo. Porque está te has escrito Hayom Rea no Hayom? que sería? Hoy. Me dice aquí Hayom también indica la cuestión del día. El día iluminado por el sol. El sol tiene la siguiente característica. Él y tiene cosas que él derrete y tiene cosas que endurece. Si usted por ejemplo colocar cera no el sol, va a derretir. Se você colocar um ovo no sol, vai ficar mais sólido. Uma pessoa que fica embaixo dos raios do sol, ele fica queimado. E se você lava uma roupa e coloca no sol, fica branca. Então o sol tem esse efeito. As diferenças não vêm por causa do sol. O sol, o efeito do sol é o mesmo. A diferença está aonde está batendo o sol. Então, diz, diz, diz o Criacá, a mesma coisa. Brahá e por parte de Hashem, não vem por parte de Hashem. Abrahá e Hashem, ele tem sua influência no mundo, e ele manda sua força no mundo, e ele dá nossa Torá no mundo, e tem seu brilho no mundo. As consequências são nossos atos. Quando a pessoa faz uma coisa boa, então a consequência é brahá. Quando faz uma coisa negativa, a consequência é clalá, mas a culpa é apenas sua. Por isso, outra diz aqui: Ayom". Veja que você é responsável. Então, Rea, no agora estamos em Jodeshelul, vai começar Jodeshelul. Então, é uma boa dica para Jodeshelul: a pessoa tomar consciência de que seus atos não é apenas uma, uma um assunto particular dele, é uma coisa que envolve o povo em geral. Shabbat Shalom.